Ficamos fazendo uma fogueirinha. Ó, pega, pega esses pau aqui, ó. Esses pau aqui, ó. E ajeita desse jeito aqui, ó. Ó. Se você tem carvão, você vem aqui. Onde está seu carvão? Pega um pouco. Pegar um pouco. Você bota aqui no meio. Bota na madeira, assim. Você vai dar um... Assim, que a minha ficou um pouquinho feia. Não é pra estar bonita também, não. Aí você vai... Se quiser, vou botar papel aqui, ó. Pegar, botar gasolina também e acender. Ficar uma fogueirinha legal. E é bem rapidinho. Queimar esses plásticos assim, ó. É bom, ok? Testa aí. Ó. Testa aí, vai. E vê se é bom, né?